e permitir a unção sobre ti, eu também posso arrancar a hora que eu quero. Já que você me entristeceu, eu arranco de você e dou para alguém que merece. É como se eu enxergasse e ouvisse Deus dizer: eu não sou obrigado a permanecer a minha unção na vida de quem não quer. Eu não sou obrigado a permanecer os meus dons e a minha unção na vida de quem não valoriza. Se eu dei, eu tomo. Não, pastor, mas Deus não toma. Ué, se Deus arranca a essência, fica os dons que não está valendo. Só estamos tomando, tem essência, o que é que vale? É uma comida sem sal. Quer que Deus não tenha dom, mas não usa? O espírito maligno apodera de Saul. Aí a notícia chegou: ô Saul, tô percebendo que você tá meio perturbado, mas eu conheço um, e esse alguém é diferente. Esse alguém, quando pega o violão, quando pega a sanfona, quando pega a guitarra, quando pega o contrabaixo, porque instrumento é instrumento, irmão. Não adianta eu dizer que somente um instrumento eu posso adorar o Senhor. Eu posso tocar qualquer instrumento, desde que seja consagrado e o meu louvor direto ao trono da glória. Instrumento é instrumento e acabou. Davi chega na casa de Saul e começa na hora da dia. Imagina o mal dizendo: o ambiente já não é para mim. Oh, glória! Porque aonde tem instrumento de Deus, que é eu e você, o inimigo não pode ficar. É por isso que na tua casa tem que ter palavra de bênção. Quando faltar o feijão, você não vai atribuir Satanás. Vai dizer: Senhor, faltou agora, mas daqui a pouco está chegando. Faltou agora, mas daqui a pouco tem providência. No mundo teremos aflições. Ele não tem ousadia de entrar na minha casa, meu irmão. Lá é blindado. Quebrou um copo, foi porque a mão estava cheia de detergente e caiu o copo. Oh, glória! O arroz queimou, é porque vacilou e deixou o arroz queimar. Que nada acontece esse tipo de coisa, não. Tudo é vacilo causado por a nossa pequenez de ser humano. O inimigo não pode ter espaço na minha e na tua vida. Não atribui o adversário. Aqui